TV Agora. Você está na boa sintonia com a TV Canção Nova. Repito, programa celebrando Pentecostes. Que alegria que estamos novamente aqui, eu, a Kátia, todo mundo, para rezar com você agora, já. Mas antes nós falamos com a Priscila novamente. Boa noite a vocês. Quero colocar já em oração todos aqueles que têm enviado os seus pedidos, em especial a Madelva Gilma, que pede pelas batalhas que tem enfrentado, né? Pede pela sua família e pede a vitória no Espírito Santo. A Caroline Pereira, que pede por ela, o Juvenil, todos os pedidos de Mari Santos, e também pedir por aqueles que pedem pelos encontros que acontecem nas suas cidades, nos seus estados. O Fábio Machado pede pelo Ministério de Comunicação de Minas Gerais. A Nayara Fiore coloca em oração o Encontro Estadual de Jovens de Santa Catarina. O Antônio pede pelo seu grupo de oração São João Batista, no Maranhão. O Alessandro também pede pelo grupo de oração Nossa Senhora de Lourdes, de Divinópolis, que está completando 10 anos de evangelização. Nós estamos colocando todos esses pedidos de oração e todas aquelas pessoas também que têm pedido a oração pela depressão, sobre a tristeza. Nós estamos acolhendo os seus pedidos e estaremos rezando agora. Se você quer nos enviar o seu pedido, você pode mandar pelo facebook.com/rccbrasil ou pelo Twitter, @rccbrasil. Reze junto conosco essa noite. Vamos clamar o poder do Espírito Santo. Kátia, me lembrava agora também de rezar agradecendo a Deus por tantos eventos, tantos encontros, foi dito aqui. Agradecer a Deus, nós vemos através das nossas redes eventos estão acontecendo em nível estadual e diocesano, né? O nosso abraço carinhoso, a nossa oração por todos os coordenadores estaduais que compõem, portanto, o Conselho Nacional da Renovação. E a gente vê quantos encontros estão acontecendo, estão por acontecer, rezamos também por isso tudo, né? Confirmo isso, era o mesmo sentimento que eu tinha quando a Priscila falava, porque há um povo guerreiro pelo Brasil, por essa nação brasileira, não medindo esforços para organizar eventos, para pregar, vigílias, novenas, a um povo guerreiro, um povo carismático, uma nação carismática, anunciando o nome de Jesus. É a vocês, meus irmãos também do Conselho Nacional, coordenadores diocesanos, todos vocês, servos na renovação carismática, que eu mando o meu abraço, o meu muito obrigada, em nome de Jesus. Estamos unidos para anunciar, oportuno e inoportunamente, dando o nosso impossível, porque Jesus precisa ser anunciado. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Eu quero começar essa oração porque o Senhor, enquanto falava agora, o Senhor me mostrava, para você que é servo da renovação, que deu tudo de você recentemente num evento que estava sendo organizado e depois você não recebeu nenhum muito obrigada. Não que façamos algo para receber, mas você sentiu uma angústia, sentiu até mesmo uma mágoa grande no coração e aquele desejo de dizer assim: essa foi a última vez que eu dei tudo de mim, Senhor, que eu te servi. Não, o Senhor te toca agora, te toca profundamente e traz de volta a alegria no seu coração. E Ele diz para você que está sentindo isso, que tudo o que você fez e tem feito agrada muito ao coração dEle. O Senhor agrada muito, muito, muito do que você tem feito por Ele. Recebe essa alegria, recebe esse alento, esse amor do Senhor no seu coração agora. E você que está nesta situação, o Senhor está derramando profundamente o amor dEle no seu coração. Você está sentindo até o seu coração, assim, aquecido por esse amor. Deus abençoe a você e a todos vocês, irmãos, que têm dado a vida. Bendito sejas tu, Senhor. Glorificado seja o Senhor. Bendito seja o Senhor. Enquanto nós ouvíamos aqui a pregação da Kátia, por graça de Deus, eu via muitas pessoas, sentia que muitas pessoas
tem buscado alegria aonde não a encontra, na plenitude. Você que passou aí, mudou de canal, você está num programa cristão, numa TV cristã, uma TV católica, um programa, portanto, católico, que tem por objetivo levar a graça de Deus até você. Você que tem buscado alegria na bebida, nas drogas, no sexo desregado, é para você. A pregação é para você, a oração é para você. A pregação, a oração alcança você porque você é um filho, uma filha bem amado de Deus. Não foi por acaso que você está sentado diante do aparelho de televisão na sua casa agora. Sim, porque nós não falamos de coincidência, é providência de Deus para você, sim. Veja, nós não estamos falando para você, estou falando para você. Você é amado, amada de Deus, portanto, Deus quer realizar a alegria em plenitude na sua vida. Deus quer arrancar você dessa falsa alegria, dessa falsa felicidade. Acorda esta palavra que Deus traz ao meu coração, acorda. Acorda você que não percebeu que você, buscando felicidade e alegria nesses caminhos, você está trilhando num caminho errado. Você não encontra felicidade, alegria plena, porque vem, ela vem do Senhor. Sim, o apóstolo Paulo dizia, completai minha alegria permanecendo unidos. Você não conseguirá se unir, manter comunhão, nem na sua casa, nem no seu trabalho, nem lá no local onde você estuda, nem na igreja, nem em lugar nenhum, se você ainda estiver dividido, buscando a alegria de Deus e a alegria do mundo. Mas nessa noite Deus resgata você, Deus traz para a alegria dEle, você, sua casa, sua família, mesmo você que está enfermo, e era anunciado alguns aqui, pela Priscila antes, mesmo você que está sofrendo, o Senhor abre um espaço na sua vida para você receber Jesus e viver a alegria mesmo em sofrimento. É capaz de ser alegre, você é capaz de ser alegre apesar das tuas adversidades. Sim, Jesus, eu te glorifico, Senhor, porque nós estamos aqui celebrando o Pentecostes, então o Pentecostes, um dos efeitos de Pentecostes é a alegria. A ação do Espírito traz alegria. Alegria que é capaz de restaurar, de ressuscitar, de ampliar a visão. Muito obrigado, Senhor. Bendito, adorado, santo é o teu nome, Senhor. Oricandar alabassai, alabassar abacandai. Bendito e adorado seja, Senhor. Porque quando o Onazir proclamava essa alegria verdadeira, nos conclamando a não buscar mais a falsa alegria, o Senhor me mostrava uma pessoa que tinha do seu lado, onde você está agora, assistindo o programa, participando deste programa, do seu lado havia algo que exatamente era algo que te dava uma falsa alegria. E o Senhor retirou da sua vida essa falsa alegria. Você já pode levantar, pegar isso que era motivo da sua falsa alegria e jogar no lixo em nome de Jesus. Porque você experimenta agora a alegria verdadeira. Você, neste momento em que nós orávamos, você clamou pelo nome de Jesus. E Jesus falou, eu estou aqui, eu estou vivo, eu estou junto de você. E Jesus realizou um milagre na sua vida. Eu louvo ao Senhor por isso. Eu te bendigo, Senhor, glórias e louvores a ti. Porque tu és o Deus da verdadeira alegria, Senhor. Bendito e adorado seja, Senhor. Glórias a ti, Senhor. O Senhor traz ao meu coração a palavra basta. Basta. Basta desse sofrimento sem Jesus. Desse sofrimento longe de Deus. Distante de Deus. Claro que
São tantos, são milhares de pessoas que estão ouvindo e vendo o que estamos falando aqui. Mas é para você, porque Deus ama você incondicionalmente, particularmente. E Ele dá um atendimento particular a você. Como médico das almas, Ele atende, Ele estende a mão e socorre você. Você mesmo. Por isso, basta desse sofrimento distante de Deus, na autoridade de servo de Deus. Eu repito aquilo que Deus coloca na minha boca, basta deste sofrimento, basta você mulher, você homem, você jovem, você pai de família, você mãe, levante para uma vida nova em nome de Jesus Cristo nosso Senhor. Aliás, o Senhor me dá uma imagem de uma pessoa se segurando na beirada da cama, enferma, se segurando, se esforçando para levantar. Sim, você poderá testemunhar a vitória de Deus na sua vida. Essa enfermidade física não vai te prender mais, porque Deus é vitorioso na sua vida. Sim, o Senhor está curando também uma pessoa que tem desenvolvido um tumor na sua coluna. Um tumor na sua coluna, para a glória de Deus. Deus te surpreende como surpreenderá os médicos quando você for de volta ao consultório, para a alegria do Senhor, porque Ele se alegra com a tua alegria. O Senhor está agora restaurando a visão física de uma pessoa. Esta pessoa que, quando vai assistir a Canção Nova, quando vai assistir o Celebrando Pedro, vê tudo, como se diz no popular, turvo na sua frente, embaçado. Veja bem que Deus está restituindo a plenitude da sua visão. Você vai poder assistir plenamente, porque o Senhor que fez você por inteiro poderá dar, inclusive, olhos novos para você. Obrigado, Senhor. Bendito seja, Senhor. E o Senhor também mostra mais de uma pessoa nos acompanhando agora, em meio a uma depressão profunda, uma tristeza profunda, como uma escuridão, você só via escuridão na sua frente, dizendo, Senhor, não tem mais sentido de viver. Senhor, o que vale a minha vida? Minha vida não tem sentido. E o Senhor ouviu o teu clamor. E a misericórdia dEle chega até vocês agora. Amém. E em nome de Jesus eu proclamo a sua libertação. A libertação dessas pessoas que estavam nessa treva da tristeza e da angústia. E o Senhor fala no meu coração, em breve, a luz brilhará. Ela já brilha agora, mas ela brilhará em sua vida através de um sinal que dará um sentido totalmente novo à sua vida e virá dEle. Pode acreditar, virá dEle. A luz já brilha na sua vida. Aguarde esse sinal do Senhor e Ele não vai demorar. Louva e bendiga o Senhor, porque o Senhor hoje te tirou das trevas da depressão. Bendito e adorado seja o Senhor. É a noite da alegria, Onazi. É a noite da alegria. O Senhor está derramando sobre muitos corações, sobre muitas famílias, muitas vidas, inclusive de crianças que estavam vivendo tristeza profunda. O dom da alegria. O dom da alegria. Obrigada, Senhor. Bendito e adorado seja o Espírito Santo. Senhor, me fala de uma coisa que, da qual eu não posso me omitir. Muitas pessoas sofrendo com o peso da tristeza. Fruto de maldição. Fruto de maldições. Porque de repente você não está, você e mais pessoas da sua casa, não está alicerçado, não estavam alicerçados em Deus. Então você sofre o peso dessas maldições. Mas em nome de Jesus, eu proclamo a sua libertação. Ser livre de toda essa maldição. A tristeza vai dar lugar para a alegria. Amém, vai dar lugar, Senhor, para a paz. Tomamos o que é quebrado, posse, Senhor. Senhor, arranca destas casas, posse, o espírito, Senhor, de tristeza, porque sai daí a maldição em nome de Jesus. Obrigado, Senhor. Glórias a Ti, Senhor, essa é a noite da libertação. Bendito e adorado sejas. Vamos cantar, orando, orando mesmo essa canção, tomando posse. Poderoso Deus. Yeah.
nosso Deus maravilhoso merece aqui nesse estúdio e na sua casa todo aplauso, todo louvor, porque Ele é rei maravilhoso e realizou maravilhas aqui neste momento, na sua casa, na sua vida. Bendito seja o Senhor. Glórias a Ti, Senhor. E as pessoas estão se comunicando conosco, com o programa Celebrando o Pentecoste. Muitas pessoas estão falando, não estão, Priscila? Sim, com certeza, Nazir. As pessoas rezaram conosco, mandaram, né, disseram que estão tomando posse da oração, tomando posse do que foi rezado esta noite. Quero colocar aqui em especial a Rita de Jesus, que estava em oração conosco, pedindo que o Espírito Santo fosse derramado em abundância em todos os grupos de oração. Vem, Espírito Santo. E nós recebemos hoje tantos pedidos por grupos de oração. Quantos grupos de oração nos têm acompanhado esta noite, que também é um grupo de oração, né? Quero acolher a todos os pedidos, nós anotamos a todos, colocamos em oração. E também a todos aqueles que agradecem a Deus, ao Espírito Santo, pelas graças recebidas por esse programa também. Aqui o Marlon Diniz agradece por tudo que acontece na vida dele, por todas as coisas que o Senhor pode dar e paciência para compreender aquilo que ele não pode ter. A Cleine Azevedo, que pede oração, que ela está de 9 meses, vai receber o dom da vida, né, pelo seu bebê. Que Deus cuide de você, Clênia. E também aqui recebemos o Arthur Giovanni, que diz que o Senhor providenciou a ida para o Congresso Nacional, que ele não teria como ir, mas que ele vai estar lá e que só tem a agradecer. Aleluia. Glória a Deus, irmão. E quero dizer a você também, se você, né, não conseguir ir, que você possa clamar a Deus também, assim como o nosso irmão. Caso você queira fazer a sua inscrição também, né, você pode fazer pelo portal www.rccbrasil.com.br/congresso. Muito bem, Kátia, nós estamos nos encaminhando para o final. O tempo passa muito rápido, muito, né? Muito depressa aqui. Antes de você falar geral do Congresso Nacional, fale ainda que você, nesse final de semana, esteve num encontro. Eu quero mandar um grande abraço e agradecer a Deus. Esse final de semana terminou hoje, pela hora do almoço, o encontro que a Renovação vem fazendo, né? É o encontro que a gente chama de articulação entre RCC e novas comunidades. Eu diria o encontro de relacionamento, de diálogo, de amor. Foi em Pouso Alegre, Minas Gerais, nas dependências da comunidade Javé Nissi. Tivemos lá várias comunidades, novas comunidades do Brasil e também lideranças da Renovação, e através de pregações, momentos de partilha, plenária, adoração, missa, tivemos um momento de profunda unidade. O meu coração, eu digo que está alegre, porque quando estamos unidos, vivemos a alegria. Agradeço o Reinaldo, que é membro do Conselho Nacional, Reinaldo Bezerra, que ele está dentro do Conselho Nacional com essa missão, né? De estar à frente. Então estivemos lá e foi uma grande bênção. Um abraço para todos vocês. Agradeço a Tatá, que está à frente dessa comunidade, cuidou de toda a infraestrutura lá, e foi uma grande bênção de Deus para nós. Amém. E agora, falando do Congresso, vou deixar para você falar. Claro, claro. Vou encerrar. Irmãos, estamos então nessa reta final. Completai a minha alegria permanecendo unidos, diz o Senhor através do apóstolo São Paulo. E nós precisamos estar unidos. De 17 a 20 de julho, ali no Centro de Eventos da Basílica de Aparecida, aos pés da Mãe, naquela terra maravilhosa e abençoada, Vale do Paraíba, estaremos lá. Toda a nação carismática católica do Brasil, não, você não pode perder. Acabamos de receber o testemunho de um irmão que não teria condições, mas é assim que faz o nosso Deus. Ele passa à frente das nossas dificuldades. Você está dizendo, não posso ir, o meu trabalho não permite, a minha dificuldade, não tem com quem deixar os meus filhos, vai ter o congressinho. Então você já tem onde levar os seus filhos, a gente vai ter durante todo o congresso, o congressinho também. Monsenhor Jonas Abib estará pregando para nós, o Dom Ascona, né, bispo da Prelazia do Marajó, Dom Alberto Taveira, arcebispo de Belém, nosso também assistente eclesiástico, o diácono Larry Oni, que é um grande pregador americano na Renovação Carismática do Mundo, o Adriano, que é conselheiro nacional, o Luiz César também,
todos os membros do Conselho Nacional orando, reunidos, teremos várias atividades e vocês não podem ficar de fora. Tem caravana em todas as cidades deste país. Então, provavelmente, como já dizemos, falamos antes até aqui, deve ter já lá um assento aguardando por você, que é o seu. Então a gente te convoca. Como é que você faz a inscrição se você ainda não fez? www.rccbrasil.org.br. Pode fazer sua inscrição online. Se você tiver dúvida, né, você pode ligar para o Escritório Nacional 12-3151-4155. E a gente ainda disse, nós estamos na reta final, caso você não consiga, você também, nessa reta final, faça a sua inscrição no local. Mas fica muito mais fácil se você fizer antes, porque chegando lá já tem todo o seu kit, enfim, tudo aquilo que você precisa reservado para você. Mas nós contamos muito. Irmãos, vai ser uma festa linda da unidade. Contamos com cada um de vocês lá. Muito bem, Kátia. E antes de encerrar também, eu quero pedir oração para o nosso povo, porque eu e você e mais algumas pessoas aqui do Brasil, irmãos, estaremos indo dia 29, domingo próximo, para Uganda, né? Lá naquele continente imenso africano, no grande evento, Encontro Mundial da Renovação Carismática Católica, não é verdade? É verdade, esse evento já estava marcado, esse que aconteceu com o Papa foi uma grande surpresa para nós, né? Foi um mais que nós tivemos. E esse encontro, então, de Uganda estava marcado já, também em celebração, já rumo aos 50 anos, ao jubileu 2017. Quando nós voltarmos, então, no próximo programa ao vivo, a gente vai contar todas as novidades desse encontro mundial, que já tem uma programação maravilhosa, vai ser uma grande bênção de Deus. Muito bem, nós agradecemos os nossos queridos irmãos aí de Osasco, mais uma noite tiveram aqui conosco, também a Priscila, todo mundo que trabalhou aqui, os câmeras também, a nossa presidente, muito obrigado. Amém. E nós vamos Deus colocando abençoe. Um ponto final aqui, dizendo que estaremos de volta no próximo domingo, se Deus quiser. Se Deus quiser, eu tenho certeza que Ele vai querer. Amém. Um grande abraço a todos vocês. Deus abençoe a semana. Até lá. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém.